let it drop. Baby, much more realer than private dealers. Come back and G4 hoppers and private dealers. Come much more realer than private dealers. Come back and G4 hoppers. Let it drop. Baby, much more realer than private dealers. Come back and G4 hoppers and private dealers. Come much more realer than private dealers. Come back and G4 hoppers. Let it drop. Put it in the rain, you watch, but it takes two to tango. Jangles, twisting all angles. So much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping than private dealers. Sick of much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping. Let it drop. Baby, much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping than private dealers. Sick of much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping than private dealers. Private dealers. Watch, but it takes two to tango. You watch, but it takes two to tango. Jangles, twisting all angles. So much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping than private dealers. Sick of much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping. Let it drop. Baby, much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping than private dealers. Sick of much more realer than private dealers. Sick of knocking G4 hopping than private dealers. Private dealers. Watch, but it takes two to tango.
Salve pessoal, aqui é o Volame. Salve galerinha, vamos começar a bagaceta. Fazer aquela divulgaçãozinha em massa. Vamos. Olha a bagaça aí, ó. Vamos ver aqui. Propriedade de aulas avançadas. Não monitorar. Monitorar. Vamos para isso. Garoto, interface de áudio digital, meu querido. E aí, vocês estão legalzinho? Vamos ver aqui, vamos dar uma iluminada nessa bagaça. Agora nós temos illumination, pelo menos aquela illumination na cara, né? Antes de mais nada, me, sou o Peter. Vamos testar aqui para ver se está funcionando tudo ok. Ai, pai, para! É, vamos divulgar. Ok, um minutinho, vamos divulgar já. Ainda vamos começar essa bagaça aí. Vamos jogar Hollow Knight, Hollow Knight, né? Para alguns é Hollow Knight, para outros Hollow Knight. Vamos lá. Vamos
Bora. Já. Salvar na galeria. Mais 10 segundos já finalizo. Bora. É hora de passar raiva. Bora. Lugar para você. Você. Pronto. Bora, cambada. Bora. Bora. Ah, não, nada, olha lá. Pronto, aqui comendo boné. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma coisa bacana aqui. Acho que dá pra pegar, fazer um teste aqui. Vou fazer um teste drive. Opa! Fazer um teste drive, deixa eu fazer aqui, ó, webcam. Desligar o webcam, ok. Fazer um teste. Coisa rápida, original, não, melhor teste, tá de boa, bora pai, bora que o bagulho tá doido, bora que o bagulho é doido, irmão, a câmera não é de ficar, entendi porque ela tá cortando aqui não, mas tá bom. Escondendo o boné? Por que tá escondendo o boné? É iluminação? É illumination. É illumination, meu querido. Illumination. Vamos lá para illumination. Bom, vamos ver o que a gente fez. Morreu lá em cima, com certeza. Estou nos lava-deuses. Tem que enfrentar aqueles louva-deus lá. Ah, subir, pegar minha almitia. Eita, já comecei bem. Direita e esquerda. Você escala, seu burro. Meu Deus. Eita. Entra tudo aqui. Você. Eita porcaria. Ai. Eita. Ai, e aí, Matheus? Ai, tá arrancando sangue imagina. Eita. Me pegar lá os carros. Salve, Matheus. E aí, cara, beleza? Como é que tá? Tudo trinks? Fazer igual o Ened lá, né? E aí, Matheus, tudo trinks? Passando raiva. Nossa senhora, tô morrendo igual um pato. Cadê você? Cadê você? Cadê você, meu querido? Eu joguei ele bastante. Então, olha onde é que eu tô jogando aí, ó. E é mais difícil, porque o Joy-Con acabei vendendo, aí tô com preguiça de começar de novo. Ué, tô no início praticamente, né? Ainda tenho matado uns três boss aí, mas tô no início aí.
Deixa eu ver uma coisa aqui. Blá, blá, blá. O que tá acontecendo? Tá bom. Tem que ir lá em barro, lá para barro. Quase. Eu acho que o Joy-Con aqui é uma tristeza pra jogar, viu? Cara, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Peraí. O cachorrinho atrapalhou. Esqueci uma coisinha aqui. Abortei. Acho que Joy-Con é horrível, velho. Eu tô jogando Joy-Con, cara. Quando enfrentar os Lords, louva-deuses. Os Lords. Pra onde tem que ir? Tem que subir. É assim, meu switch é desbloqueado. O pessoal fica perguntando aí, eu falo, na moral, não fico escondendo isso aí não. Então, eu comprei aquele da Gully Kit, não tem? Que é igualzinho do Xbox One. Eu tô achando melhor jogar com ele aqui porque tem menos delay. Não, quer ver? Deixa eu matar aqui com a moto seu. Vou te mostrar aqui, pera aí. Deixa eu pegar ele aqui, vou te mostrar. Comprei ele no Bruneba, da Bruneba Shops. Eu venho aqui nessa capinha aqui, ó. Rapaz, o controle é bom, mas eu senti delay porque eu uso o OBS pra jogar, né? Pra ver ao mesmo tempo, aí tá vendo aí, ó. Não sei se vai conseguir ver, ó. Deixa eu ver se consegue ver aí. Gully Kit. Rapaz, tem uma pegada boa o controle, viu? Controle bom. E serve pra outras coisas também, tá vendo? E serve pra outras coisas também. Deixa eu ver se consigo focar. Isso é pra Android e PC. Aí, não tô útil com agradável, né? Ele é bom. Só que aqui tá dando um delay. Tá dando um delayzinho, então. Aí pra não ficar xingando, invocando as entidades lá, eu prefiro. Eu acho que um fio tira. Mas o Joy-Con tá de boa. Zero delay. Já me acostumei aqui ontem. Ai, com fio tira assim. No PC também tive delay com outro controle, aí eu coloquei o controle no cabo, no fio, né? No cabo USB, aí parou o delay. Mas jogar com fio, pra mim tá muito longe o videogame, tá lá na frente. Uma bagunça aqui, mas tá ali na frente. Vamos tentar, tem que enfrentar esses louva-deus aí, ó. Tomei essa cepada. Duas? Bicho chato. Cara, eu usava adaptador. Eu tenho aquele N100 Plus, não tem? É o mesmo da 8-bitido. É o mesmo. Ele não tem delay também, não. Mas, cara, tá de boa pra mim. Depois eu vou testar ele no Switch de novo pra jogar isso aí. Depois eu vou testar. Até bom você ter lembrado. Vamos enfrentar esses bichão aqui, ó. Esses aqui são os bichão mesmo. Pensa num bicho difícil esse aqui. Eu esqueci que tinha esse aqui.
chamar a galera toda. Eita! É, então. Eu jogo, tá? Já tô. Você viu o meu mapa? Acho que meu mapa, não dá pra você ver o mapa todo, não. Eu tô bem avançado no jogo. Ai! Tá, bandido! Ai, pegou lá em cima, aí não. Duas vezes, não, peraí, burrice. Chegou lá em cima, você viu que delirada? Isso é errado. Tem como atacar. É, ataquei, pegou na cabeça, só que não era pra ter arrancado isso, não. Aqui pra cá. Olha, velho, não. Vou morrer desse jeito. Vamos lá, vou tentar de novo. Aquela chinesinha russa, não tem? Só que é 3.0. Olha, eu fui lá na frente. Mais um pouquinho eu morro. Cara, tô morto. Com dois negocinhos tô morto, ó. Fica! Fica! Desafiar. Tô morto. O meu não é um pendrive não, o meu parece um quadradinho. Já morri já. Ah, velho. A única coisa que eu acho tristeza. A única coisa que eu acho tristeza isso aí, ó. Essa recarga que ele dá pra poder recuperar a vida. Ali eu chego rapidinho. Tinha não, ali foi. Ele já sabia que eu tava morto. Só não queria aceitar. Eu uso aquela Rus quadradinha. Eu tenho aquela Rus também, tipo um pendrive, que eu devo sortear ela no canal. Eu tô arrumando umas coisas pra fazer sorteio pro canal. Eita! Ah não, velho. Ah não, cara, olha isso, cara. Então, se você for pegar essa quadradinha. Pega ela com a saída USB 3.0, que ela faz 1080 por 60 fps. Esse aqui é o pior de tudo, aquele é rápido. Olha, tá vendo? Acertou ainda. Volta, volta pro lugar. Parece que eu tô atrás. Eu moro na Argentina e tá saindo em torno de R$190. Ah, tá na mesma faixa de preço do Brasil. Eu paguei 85 nela. 75 ou 85? Acho que 85. Importei direto do AliExpress. Direto do AliExpress. Ah, hoje se eu for comprar no AliExpress tá uns R$120, R$130, dependendo do vendedor. Que o governo aqui é muito fresco importado. Ah, mas aí pra mim a Argentina, né? A Argentina é assim mesmo. Já passei. Sério, eles apreendem coisa de $15. É, cara, é a forma que eles têm de a forma que eles têm de recuperar um pouco do dinheiro, né? Porque, por exemplo, você vai estar investindo, você tem que pensar, olha só, você tem que pensar, vamos supor que você tem uma empresa aí na Argentina,
Aí você só vende produtos nacionais, correto? Um pouco, você vende produtos eletrônicos nacionais com a homologação da Argentina aí, da empresa argentina, beleza. Aí chega um carinha, abre uma loja virtual e vende os mesmos produtos que você vende, ele vende só que da China com quase 60% de diferença de valor do que você vende. Quem que você acha que está perdendo? Você ou a Argentina? Entendeu? Para mim, os dois perdem. Por quê? O cara que importa, ele paga um imposto bem pequenininho. Você que tem loja na Argentina e vende o mesmo produto, só que homologado aí pela Argentina, você paga a homologação, mais a taxa de venda, mais os tributos que a Argentina cobra. Então, cara, eles fazem isso para não perder. Paga muito mais coisa, aluguel de loja, mais coisa. Então o cara... Ai, que caramba! Ah, velho. E agora foi vacilo. Não tá se concentrando não. Eu gosto, pra mim é tranquilo jogar. Pra mim é tranquilo. O que eu falo com você, cara, é que o governo ele tá tentando estabelecer as economias, cara. E se não cobrar em cima de alguma coisa, só sai perdendo. Quem não quer vender um produto novo, lacrado, sem pagar imposto? Se você não paga imposto, o governo não ganha verba para poder investir na educação, segurança, essas coisas. Pronto. Igual 15 dólares. 15 dólares em Argentina vale quanto? Esse gafanhotinho aqui, mano, se louvar a Deus. Aí, tá cerca de R$80. R$80 já é um imposto caro, né? Então é o seguinte: ele apreende por 15 dólares e você paga só os 15 dólares e já libera a mercadoria? Aí já é cachorrado, porque aqui no Brasil, o que eles estão fazendo? Eu sei que é dor de cabeça. Aqui no Brasil, assim, ó, seu produto fica parado lá e foi taxado. Foi taxado? Beleza. Qual que é o valor da taxa? Na maioria das vezes, você paga aqui em torno de R$150 a R$180, dependendo do produto. Se for um produto que eles sabem que é mais caro, tipo um celular, uma coisa, já cobra R$200, R$300 em cima. Não tá nem querendo saber se você pagou barato ou não. Aí você tem que correr atrás. Aí você tem que... Você tem que fazer a contra-prova, né, da sua defesa. Tem que correr atrás para provar que você pagou menos de 100 dólares. Agora dá para brincar. Vamos lá, agora vamos tentar passar essa bosta dica. A música é massa. Nossa, louva a Deus. Nossa, ficou dois uma vez aqui, ó. Ah, velho. Vamos lá. Isso é fácil. Nossa, isso é rápido. Nossa, tá mais rápido.
Nossa, achei que ia mandar alto. Ele não é difícil, esse bicho não é difícil não. Já comecei a pegar o jeito dele. Nada, pô, não é difícil não. Ali é só pegar a manhãzinha dele e acabou. Chato é ter que fazer isso aqui toda hora. É, só três, isso aí. Vou tentar. Passar logo isso aqui, sai fora, isso aqui fica perdendo não. Um impulso, outro aparece de cima e outro lança. Ah, lança, é. Ele tem a lança, ele lança a lança em cima e a lança embaixo, só que tem hora que ele lança esse disco dele é mais rápido. Foi muito rápido que o disco dele. Pois é, tá juntando pra comprar essa placa, quero pôr umas overlays pra ficar melhor no canal. Cara, você tem canal, cara? Pera aí. Qual que é o seu canal? É Matheus Slot? Slot? Slot ou Slot? Então, eu tô usando... Antes eu usava esse celular aqui, ó, um LG. E vou falar pra você uma coisa. O celular, a câmera é muito melhor. Muito melhor. E você usando o USB fica sem delay. Só que eu precisava comprar o webcam. Eu comprei esse webcam da China também. Eu comprei do Brasil. Paguei R$80 nela na promoção. Ela é 1080p. Entendeu? Tô usando uma câmerazinha chinesa. Mas aqui, ó. Tô usando uma lâmpada, ó. Tô usando uma lâmpadazinha. Tá vendo aí a lâmpada? Ó a lâmpada aí, ó. Já vou comprar aquele anel de luz. Deixa eu fazer um negócio pra você aqui, ó. Que a galera que entrar já assiste você depois aí, ó. Isso deu certo aí. Aê, Matheusão. Ah, sei quem é. Lá do Telegram, cara. Siga o Matheus aí, ó. Show de bola. Qual o jogo que você tá jogando, Matheus? Show, hein? Show. Pai, você tá lá no grupo dos streamers? A gente vai dando as dicas de tudo, cara. Precisamos pra perguntar lá. O Mark Senna ajuda, o Ramon ajuda pra caramba. Eu, quando tô com tempo, eu mando lá dar uma ajuda pro pessoal. Resident 7. Eu tô querendo jogar o Resident Evil 7, cara. Mas primeiro quer jogar o Nioh ainda. Tem que jogar o Nioh. Deixa eu voltar aqui. O Bertese vai de vez em quando na live e coloca roxo. Gente boa aí. O Ramon Bertese é gente boa pra caramba. Todo mundo ali é gente finíssima, né, cara? Todo mundo é gente finíssima. Aqui é mais rápido. Vai, ai, meu Deus! Nossa, cagada! Que cagada! Cresce junto, é isso aí. Não pode ficar com esse negócio igual esses. Ah, velho, ficou na pontinha, pegou bem na pontinha. Vamos lá. Pronto. A alma ataca. Aqui é tudo sombrio, né? Baixa, é isso. Vem cá. Ai, pode errar não. Pronto, eu tô no full. Nem hoje em dia eu parei de ver os grandes. Já tem gente demais na W. Cara, e eu vou falar com você. Não vou nem citar os nomes, não, porque eu tava citando os nomes aí. Não compensa não. Os grandes. Eu vejo os caras ganhando sub. Eu vejo os caras ganhando host, ganhando os cambal, eles não nem agradecem, e nem agradecem os caras. Ó, gente, eu queria agradecer vocês por estar fazendo o canal crescer. Graças aos subs de vocês, eu sou capaz de trazer mais coisas e melhor conteúdo pra vocês. Nem isso o cara faz.
O cara se inscreve no canal lá, não tá nem aí. Tá nem aí, vamos lá, vamos tentar passar essa bagaça. Eu acho que... Olha, esse é rápido. Agora usa... Olha isso! Ah, velho! Ah, isso é paia! Não consigo... Recarrega, cara! Gasta energia! Tava tão full ali, o cara... O bichinho matou rápido! É brincadeira! Rapaz, e ele só mandou disco baixo, cara! Não mandou disco alto nenhum! Dois discos baixos, o baixo quebra as pernas. Vou chegar lá rapidinho. É muito rápido, atacar de volta. É. Ele mudou, eu já percebi que ele muda a forma de combate. Ah, ele não pulou, ó. É isso que é para no jogo, você aperta pra pular, o bicho não pula. Uma coisa que eu não concordo com esse jogo é esse aí, ó. Eu ataquei ele e ele continua me atacando. É igual os outros Souls-like, é isso também. Você ataca o inimigo e continua atacando. Não sente a pancada, não. Aqui não. O jogo tá rodando a 30 ou 60 FPS, não sei. É, eu não sei se... Eu coloquei tudo pra dar 60. Aí depende do jogo. Se tiver na fonte 1080-60, é porque tá 60. Aqui pra mim, eu tô achando que é 60. Não tô sentindo aquelas tremulações na tela, não. E quando roda a 30, dá umas tremulações, você sente a diferença. Pra mim, deve estar em torno de 60 aqui. Tá por conta da placa de captura. Olha, cara... Poxa! É que o jogo é desonesto demais, pegou um monte de coisa. Valeu que eu te pegava. Aê, bandido. É, 60 Hz. É essa que eu tô falando com você. USB 3.0. Ah, esquivou pra frente. Aí não, Zé. Vem cá. Eu tô usando ela. Ah, esqueci esse louva-deus aqui, velho. Vou recuperar aqui. Eu tô fazendo uma live do PS5. Os jogos da maioria são 60. Eu testei o PS5 nessa placa de captura. Eu senti diferença na imagem. Vamos dizer, não, senti diferente. Então você vai ter que fazer uma regulagem de controle de imagem nela. Tem como controlar isso aí, tá? Nas configurações você faz isso. Ah, não pulou de jeito nenhum, ó. Bosta. Vai lá. Beleza, vai lá que eu vou tentar passar esse chefe aqui. Não pulei não. Nossa, tá atrasado pra pular. Nossa, vou morrer de novo.
Ai, achei que ele veio pra subir. Bosta. Nossa, cara, demora pra pular. Nossa, cagada! Ei, foi pra frente! Olha, não virou não. Oi. Aê, bichinho. Tudo é questão de tempo. Olha. Já foi. Ai, são dois! Dois! Dá não, ué? Os dois atacando? Não dá não, dois atacando é complication. Ah, aí não dá, Jesus. Aí não dá, Jesus. Rapaz, matei o Lobadeus. Depois apareceu dois de uma vez. Aqueles dois atrás vêm pra cima. Ainda não, pô. Eu tô achando que eu tô. Que tá muito forte pra mim. Eu senti um pouco de diferença na tonalidade, na cor. Entendeu? Eu senti diferença na cor da imagem. Aí o que eu faço? Eu prefiro streamar em relação à TV. Muita diferença. Olhei no celular também e vi diferença. Eu também sou meio chato com isso. Oi! Passa o meu Hadouken. Vou enfrentar o Lobadeus de novo, hein?
Nossa, tempo errado. Mas o Matheus, ela no Switch tem não, a Switch aí está vendo, a mesma coisa. Eu acho que isso é porque o PS4, cara, ele manda um sinal de 4K, entendeu? E ele tem a questão do HDR, o Switch não tem HDR. Aí você testa desligar o HDR pra ver se fica melhor, entendeu? Vamos tentar? Vamos tentar. Vamos lá! Nossa, tomei. Já tem poderzinho já. Aproveito quando ele joga isso aqui para poder puxar a barra. Nossa, errei. Pegou em cima. Nossa senhora, duas barrinhas, tá vendo aquela agora? Oh! Ah, velho, apertei o botão errado. Era pra ter apertado esse aqui, ó, o ZR, e ele, eu apertei o A. Aí soltou uma magia e morreu. Nossa senhora, é difícil pra cacete, velho. Eu acho que eu tô fraco. Vou explorar mais o mapa, não vou, lá, não vou voltar lá não, vou explorar mais o mapa. Tem coisa lá em cima que dá pra me fazer, eu não fiz. Explorar mais aqui. É porque não, mano, aí tá. É estranho porque depende da TV, tá? Não é qualquer TV que aceita o HDR de hoje em dia não. É, você não vai arrepender não. Você não vai arrepender não, tenho certeza. Tem TV que o HDR fica ruim. Aqui em casa o HDR fica lindo. Eu tinha uma TV que o HDR ficava horrível. É, isso é por conta da TV, não é o videogame não, tá?
Hoje em dia tem esses HDR 1000 aí, ó, HDR 1000, 10000, HDR Plus, eles são melhores. Eles são muito melhores. Vou voltar lá pro início, que eu acho que tem coisa lá no início fazer. É por isso, o HDR dela já é um HDR diferente. Vou voltar lá pra cima, na encruzilhada. É, 4K ela é, só que o HDR dela é fraco. Eu tenho uma, eu tive uma também que era fraquinha. A minha não tem não. Tem que subir, tem que subir, tem que subir. Rapaz, eu odeio esse, isso aqui, eu odeio, ó. Isso aqui eu odeio do jogo, é a coisa que mais chata do jogo, esse negócio de ficar pulando aqui, ó. Vou morrer. Fui explorando o mapa, por isso que eu morri fácil, pelo amor de Deus, rapaz, deixa eu esticar as pernas aqui, que as pernas tá... Ah, pegou ainda, cara, que mentira. Vamos subindo. Eu achei essa esquivazinha dele muito fraca. Daniel, oi você, e novo no jogo, esse aqui eu nunca joguei, nunca zerei não, joguei uma vez só no iniciozinho, mas foi só pra conhecer, mas nunca cheguei a zerar não, seja bem-vindo Daniel, como é que você está meu amigo, tá tudo bem com você, sua família, todos bem, subindo. Graças a Deus, bem. Nesse jogo, sim, sou novo. Tô zerando a primeira vez no Switch. Nunca zerei. Já zerou? Tô morrendo igual um doido. No jogo. Tô voltando lá pro início pra poder fazer algumas coisas que eu peguei agora, a escala de parede, ó. O jogo é muito bom, mas é difícil demais.
Eu tô com a habilidade da magia, da esquiva e a habilidade de agarrar na parede. Só por enquanto. Vou salvar aqui, né, pra não ter que voltar tudo. Tem um caminho lá no início do jogo que eu não fiz, não. Oi, fala, Matheus. Escutei, nem escutei chegando. Bom estudo, meu querido. Pode sim que eu te aceito lá. Adiciona aí que eu te aceito lá. Tá lá no... Os dados você já pegou lá no sobre, né? Tá em sobre do canal aí. Voltar pro início do jogo, hein? Bom, aqui. Ah, eu peguei o cartão que dá pra passar ali. Vou subir. Vou pegar o cartão que dá pra passar ali. Vamos ver se vai dar certo agora, hein? Posso seguir reto a vida toda. Como é que faz pra mostrar o mapa todo, full? Como é que faz pra mostrar todo ele, todo full? Ah, tá aí. É, esse aí é o mapa todo que eu fiz, ó. Chegou aqui, Matheus. Vou aceitar aqui já, de uma vez. TWTV, Matheus Duarte. Isso aí, meu querido. Aceitar aqui. Quando aceitei, vambora. É isso aí, Daniel, você queria ver? Ah, vou seguir reto aqui agora, né? Eu só explorei, tá? Mais explorei do que passei. Quase. Eu acho que eu já fui pra Cidade das Lágrimas. Já sim. Quer ver, ó? Cidade das Lágrimas. Não, fui não. Caminho verde, ninho profundo. Fui não. Eu tenho que upar a espada, porque falaram comigo que se eu não upar a espada eu não vou conseguir matar os bichos rato. Eu acho que eu peguei a lanterna. Peguei a lanterna assim, só não sei como usa. Mas eu não sei como é que usa ela não. Só não sei como usa a lanterna ainda. Meu Deus do céu, cuidado, hein? Ah, então eu não comprei não, tá faltando dinheiro. Falta dinheiro. Faltou money. Salvar lá em cima. É, eu acho que eu não comprei não. Dá pra ver no... Nos itens. Equipado. Devia ter pego não. Acho que não peguei não. Não tem não. Faltou ela pra comprar. O de
diário eu peguei. Eu acho que eu peguei esse diário, foi aqui, quer ver, ó. Foi no Ninho Profundo aqui, ó. Foi no Ninho Profundo que eu ganhei. Se não foi lá, foi antes. Foi explorando. Lembrar no final? Nossa, pra eu lembrar agora vai. Vai ser difícil. Dar salvado aqui antes pra não morrer. O que houve? Não. Ué, esse bicho sentado aqui? Coisa pálida, você usa essas avinhas antigas, patético, um verdadeiro guerreiro carrega-se para a batalha, não há necessidade de tais comodidades. E eu com isso, filho, se eu pego o caminho, lá pra você ver, eu corro o caminho mesmo, não tô nem não. Vamos ver se vai funcionar o passe, eu peguei o passe também, pra poder ir ali em cima ali, ó. Você já tá bem na frente do jogo, né? Bem lá na frente, né? Bem mais avançado. Agora esse bichinho aqui é chato, né? Peguei, acho que eu peguei o passo do bonde. Eita! Não, velho, não. Pra cima. Vamos ver quando é que vai levar o bonde. Minha alma tá aqui, ó. Minha alma tá aqui, quer ver, ó. Eu morri pro louva-a-deus aqui, deixei lá, nem fui lá não. Deixei quieto lá. Já vou morrer e... Uma porta. E aí, se eu usar o passo do bonde, vai gastar? Ué. Entrei no bonde. Ah, rapaz, que bom! É infinito, que bom! Dá pra salvar. Gostei disso aí. Do bonde eu gostei. Sabia que era infinito, não. Onde é que me levou? Não, uma área inexplorada. Olha, botei pra cima, não é? Aí você pega uma coisa muito importante. Bom, vou olhar aqui. Vamos ver. Não morrendo? Tem muitas coisas importantes, a gente morre pra pegar ela. Amaldiçoados são aqueles que se voltam contra o rei. Você é retardado por acaso? Hã? Oh, o Ners. Chegou o Ners. Oh, inspecionar. Que legal. Para proteger o receptáculo.
os sonhadores dormem. Mundo professor em seus arquivos cercado pela neve. Lurien é observador em seu pináculo observando a cidade. Hera, a besta, em seu covil entre a profunda escuridão. Através da sua devoção, Polonês permanece eterno. Bacana, ele vai me dar o quê? Localizações dos sonhadores adicionado ao mapa. Isso é novidade. Não avance mais, pequena sombra. Que leva a escapar da escuridão. O que te traz de volta a este reino sagrado? Uma chamada de além dos selos? Pelo receptáculo ou por essa luz cativa? Os selos se romperiam? Não podem ser desfeitos. Mas o receptáculo enfraquece. Essa praga voltou a aparecer. Eles devem ser desfeitos. Mas nossos selos permanecem. Nosso dever se mantém. A foto para você pegar um item muito importante para a história. Muito bom. Deve ser descartado. Nosso dever se mantém. Deve ser feito. Bom. Desapareça, pequena sombra. Desapareça e deixe-nos dormir em paz. Vamos ver. Top. Que legal, cara. Nossa, muito bonito. O que tem aqui embaixo? Segue reto. Beleza, vou seguir reto aqui pra ver o que tá acontecendo. Não é que quase que eu caí. Eu estou sentindo uma treta! Caí! Caí! Eu estou sentindo uma treta! Ainda não, Nelson. Não é treta, não. Vamos lá, fiz burrice aqui, pelo menos não perde vida, né? Ai que burro! Não morre não. Ouvir. Muco, o destino terrível eles deram a você para expulsá-lo para dentro desses espaços entre corpo e alma. Você aceitará o seu julgamento e desaparecerá lentamente? Ou você pegará a arma perante a você e abrirá o caminho para sair deste sonho triste e esquecido? A arma. Institucional. Ai, eu peguei uma arma nova. É uma arma nova. Ferrão dos sonhos. Oh, ferrão dos sonhos. Tomou. Para carregar e golpear com ferrão, corte o véu que separa o mundo dos sonhos da realidade. O que você mandou? Pegou o ferrão dos sonhos, isso aí. Segura X. Não sei. Você retornou, bem-vindo de volta ao mundo dos espertos. Essas figuras, aqueles sonhadores, eles usaram um pouco do poder que ainda tem e arrastaram para aquele lugar escondido. Mas esse talismã que você possui agora, o ferrão dos sonhos, pode cortar o véu que separa o mundo real e o mundo dos sonhos. Mesmo os próprios sonhadores não podem se esconder de uma arma dessas. Embora eu deva admitir, essa lâmina sagrada se apagou ao longo do tempo. Juntos, talvez, possamos restaurar o seu poder. Você só precisa me trazer essência. Tipo, leia a mente das pessoas toda vez que você usa ele antes de conversar com alguém. Essência de fragmento pessoal de luz faz os sonhos. Colete-os onde você encontre e traga. O que é isso aqui, gente? Atrapalhando. Você traga para mim. Uma vez que tivermos o suficiente,
podemos fazer maravilhas juntos. Show de bola. Saia para o mundo, portador. Colete a essência de ainda permanecer. Colete sem essência e retorne a mim. Eu vou te ensinar mais. Ah. O que você está fazendo? Cutucando em uma velha mente empoeirada como a minha. Nada de valor está escondido aqui dentro, acredite. Mas confie, investigando o mundo ao seu redor, pois seu ferão dos sonhos, as coisas escondidas se revelarão. Bacana, é tipo um. É tipo uma arma que tira a ilusão, né? Pedra descansa. Nunca vou falar isso aqui. Ah, eu já vi essa arvorezinha no negócio. Eu vi. O que tem aqui embaixo? Tem nada aqui embaixo, não? Eu vou usar ela logo pra não ter problema. Eu vi essa árvore lá no início do jogo. Tem o banco. E o que são essas luzinhas vermelhas aqui? Ah, é só pegar. Nossa, o áudio. Olha o áudio desse jogo, cara. Entendi, as essências. A música desse jogo. Você pega 100 para falar com ele de novo aí, e ele vai te dar um item. Bacana. Isso aqui. Por que esse negócio fica vibrando? Essa aqui só me deu 20. Vamos lá. Aí você precisa do mergulho do isolador. Pode ser conseguido matando o mestre das almas lá na cidade das almas. Voltar pra cá? Volta pra cá? Voltei. Tá naquela sala. Vem voltar lá. Explorar? Tá, beleza. O louva-deus tá muito fraco. Não tem aquele louva-deus que morri? Eu tava fraco pra enfrentar eles, os lords louva-deuses. Ah. Perdão por ir sem você. Se você está perdido. Engraçado. Não, eu tenho um bicho. Segundo. Absurdo. Absurdo. Absurdo.
Aí, tá as áreas que eu explorei, tá vendo? Volta pra onde? Queria explorar mais o Ditmort aqui, ó. Vou explorar mais o Ditmort. Queria água, cara. Tô na sede. Tá aqui a garrafa aqui, ó. Compra o um mapa lá na primeira cidade. Vou comprar. Bichão nervoso, hein? Bichão nervoso. Comprar na Zelda. Qual que eu tô vendo ali que tá passando? Meu Salvador tão perto. Bacana. Descer aquelas ruínas. Por que as coisas são tão mais finas aqui em cima? Ah, rapaz, recorda tudo. Quantos fragmentos das máscaras? Onde é que eu olho? É esse aqui que é o fragmento das máscaras? Então eu tô bem, não peguei nenhum. Ah, em cima do ferrão. Beleza. Deixa eu ver aqui que compra. Ah, papo nada. É esse aqui, não é? Agora sim. Esse fragmento vai aumentar aquela carinha ali em cima, né? Salvador Branco. Donzela acordou no escuro. Ela entendeu, estendeu a mão, confusa. Os arbustos afiados cortavam para todos os lados. O ácido ardente borbulhava abaixo. Que pesadelo conduziu-a para lá. Que esperanças de sobrevivência permaneciam? Sentiu que estava condenada à desesperada até que uma luz apareceu distante. Um ponto brilhante se aproximava rapidamente. Majestosamente sobrevoou os espinhos, ela saltou sobre as águas ardentes e se lançou sobre a donzela. Com quatro dedos você aumenta onde mais, beleza. Quando ele se aproximou, revelou uma bela forma de com chifres brilhantes e afiados. Ele esticou os braços em direção à donzela, segurando-a com firmeza. Ah, mas esse negócio tá brilhando pra pegar, não? Ah, não, achei que era um itemzinho. Bacanas, bacana. Agora dá pra dar explorada no mapa, coisa que eu não fiz. Vamos ver o que a Zelda vai falar. Estou contente por botar minha arma de lado. Esta vida tranquila com Conifer me faz muito feliz, mas seria bom esticar as pernas de novo algum dia. Então ela era guerreira, ela era uma guerreira. Ouvi, opa. É... mais um empunhando uma arma. Você vai deixar muitos cadáveres para velório. Se você não pensa nos mortos, pelo menos considere seu trabalho as suas vítimas na minha profissão. Matou a alma. Coitada da alma. Essa portinha não tinha não. Uma porta de pedra com fechadura simples. Cai lá, dá uma inspecionada aqui neste monte porque deixei muita coisa para trás aqui.
Ali, ó, lá atrás ali, por exemplo, não dá pra passar. Posso seguir reto aqui se quiser. Maluca! Maluca! Fome, fome, fome. Bacana, rapaz. Até os bichinhos. Cara, por isso que o pessoal curte o jogo. O jogo é cheio de coisas. Cheio de mistérios. O que tem aqui? O Templo do Ovo Negro. Não tá lembrando ter vindo o Templo do Ovo Negro, não. Você pode usar o ferrão até nos bichos mortos. Talvez isso aí. É o que eu tô vendo. Você ajudando também fica mais fácil, viu, Daniel? Opa! Estou dormindo. Estou usando o boss para ver o que acontece. Eita, se der tempo, né? Se der tempo, tá bom. Qual que eu derrotei? Que eu nem lembro mais qual que eu derrotei. A cabeça tá tão voada. Tá baixo. Cavaleiro falso. Nem lembro onde é que foi. Se você lembrar onde é que foi, eu vou lá e vejo. Aqui precisa do ferrão, né, que você falou, né? Tá, deixa eu abrir o mapa. Eu não tenho mapa dessa área. Ah, sim, sim, tô vendo o ferrão ali. Tá, tô vendo. Aí você precisa do mergulho, você falou comigo. Que ela vai falar. Estou tão perto, continue cantando que está, continue cantando para que eu possa encontrar. Bota aí, Nelson. Então, esses calabouços, esse passaporte que eu peguei, e todos eles levam para a Terra do Repouso, né? Porque eu vejo que cada mapa tem um caminho que vai para a Terra do Repouso. Alguém da live que zerou o jogo, por favor. Engraçado demais, cara. Deixa eu ver onde é que eu não fui. Pela parte de baixo eu não fui, não. Vou descendo. Aqui eu não fui, não. Aqui é o único lugar que eu não consigo passar aqui.
que burro. Aí você precisa da Cidade das Lágrimas. Então, eu preciso ir nessa Cidade das Lágrimas mais rápido, porque... vou ter que descer, então, ó. Ah, tem um caminho ali, ó, lá no Monte Ancestral. Vou rapidinho, ó, vou voltar lá rapidão. Posso ir na casa dos outros, pode ver só a educação. Fala, Magésio, salve, meu querido. Como é que tá as coisas aí? Como é que tá as mods? Seja bem-vindo, Magésio. E aí, cara? Tranquilos? Abre o mapa, fui, vai lá nos ermos. Ei, Daniel, seguindo o canal. Seja bem-vindo, meu querido. Isso aí. Daniel está seguindo o canal. Daniel está seguindo o canal. Isso aí, Daniel. Bem-vindo à família. Ai! Tô majestade, mas já esqueceu de mim. Cara, tem tanto tempo que você não aparece aqui. Eu não esqueço do pessoal não, mas tem muito tempo que você não aparece aqui, cara. Muito tempo, tem umas duas semanas que não dá as caras. E eu falei que você, minha memória é curtíssima, curtíssima. O Nelson, você é irmão, cara. Você não é família, não. Você é irmão, porque eu te xingo de qualquer jeito, então você é igual irmão. Ai, que burro, dá zero pra ele. Falei com você que família não se empresta dinheiro. Somos todos pita. Ó, gostei dessa hashtag aí. Obrigado, Magésio. Obrigado, Majestade. Obrigado mesmo, cara. Vocês não sabem tanto que você aí me ajuda. Segue reto. Que pena, você errou. Que pena, você errou. Tem um barulhinho, esse barulhinho é de quê? Te dou um carro, aqui ó, um carro pra você, meu querido. Oi, toma um carro, não é todo mundo que ganha um carro. Eu iria sugerir. Ó, um K pro Daniel aí, ó. Eu iria sugerir que testasse o meu ferrão no Coliseu, mas certamente vai ser esmagado com os insetos. Salvar. O áudio desse jogo é ótimo. Muito bom. Agora eu vou subir. Queria saber mais do Coliseu. Vai, mas não tem muito mais história dele não? Fala, conta não? Ah, o Coliseu, onde é que tem as guerras, né? O pessoal luta lá, não é isso? Tem os combates. Eita burro. Não cheguei nesse Coliseu não, nem fui lá ainda. Eu nem tinha chegado aqui, ó. Acho que posso pular reto aqui, ó. Então, vamos chegar juntos. Juntos. Tem alguma coisa aqui, ó. Run. Run. Olhe para baixo. Olhe para riba. Segure para baixo.
Muito espinho, meu filho. Eita, não vi aqui, ó. Isso aqui é novidade pra mim, hein? Aqui é novidade, então eu não conheço. Vem pra cá. Tá me dando agonia você não pegar sua alma. Rapaz, nem faz falta. Tanto que eu morro. Nem faz falta. Se eu morrer aqui, ela volta, pô. Não morre nada. Pra que desejar o mal, rapaz? Pra que desejar o mal, rapaz? Tá vindo aqui. Tá pra direita. Tem um tempo, tem, acho que é um minutinho pra esperar. Ó. Eu vou liberar depois mais rápido pra poder soltar os. Aqui já tem aqueles bichão lá que eu matei, ó. Eita! Incubador! É base, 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 é base. Cara! A única coisa ruim que eu acho desse jogo é o tempo de recarga da... É, agora atualizou o mapa. É isso, a minha alma tá lá agora, é só pegar. É o tempo da recarga do sangue, cara. Poxa. Esse tempo da recarga é uma tristeza. Existe amuleto pra diminuir. Oh, não tô custando a usar o amuleto não tá aceitando. O amuleto quando eu coloco ali pra usar ele não aceita, não tem espaço. Agora pega minha alma. Minha alma tá apontada para a cara do sujeito. É mais burro que o gênio. Ai, que burro! Dá zero pra ele. Espaço. Aê, pronto, recuperei minha alma aí. Desliga esse computador agora! Um, dois, três! Ai, meu Deus! Rapaz! Nossa, que burrice! Nossa, velho, burrice, cara. Que burrice. Vai morrer. Burrice. Caraca, velho, que vacica dele. E não é difícil não, tem que ter o tempo de certinho. Você vai morrer. Você vai morrer, tá tão... Nossa senhora, dois Nelson agora, tô fudido. Tô fudido. Nossa, tá passada. Calma, paz.
rapidinho eu chego lá. Ah não, velho. Ah não, velho. É no... Ai, tá, errei esse aqui agora. Errou! Corre, porra! Passa esse bichão chato. A patinha. Porra, velho. Nossa, pegou tudo. Esquivar, hein? Nossa, cara. Caramba. Ah, tão bem. Três vezes, já. Três vezes. Ah, tão bem. Nossa, já basta tanto que eu morri pro boss antes do Ultra Riders, e esse aqui agora me deixa estressado. Nossa senhora. Põe burro nisso, meu amigo. Põe burro nisso, viu? Põe burro. Nossa, é só um totalzinho ali, eu fiz besteira. Valeu, Daniel, obrigado, hein? Obrigado pela ajuda aí, cara, já ajudou pra caramba. Vou tentar passar esse aqui. Nossa, caramba. Ah, velho. Meu Deus.
lascado. Ah, velho. Rapaz, é muito curtinho o espaço pra pular, cara. Saco. Vamos lá, tô passada, meu irmão. Vou pegar a bateria do o carregador do celular ali, já volto aí, peraí. Para sofrer, vamos lá, sofrer, vamos lá. Tô passando. É agora, hein? Já me acertou, já me acertou. Olha isso. Nossa, cara, que demora, velho. Nossa, cara. Morrer. E morreu. Chegar nele.
Opa! Ó o barulho, ó o barulho, ó o barulho. Ah, andou sozinho. Ô, cacete, velho. Vocês estão mexendo o saco lá. Ficar olhando pra cima, ficar olhando pra porra da do negócio dele é complicado, velho. Tem que ficar olhando pra garra, tem que ficar olhando pra cima, tem que ficar olhando essa carniça pular, velho, que saco. Sabe esse bicho? Nossa senhora. Tá doido, tem que ficar olhando pra tudo que é coisa. Vamos lá, tô brasileiro de novo, cara.
Nossa senhora, vai ser chato. Cara, muito lerdo pra dar o ataque. Muito lerdo. Se aperta pra atacar, ele ataca, mas depois que eu tomo pancada. Paciência de Jó já tá. Bosta, viu, velho? Que jogo bosta, bicho. Eu senti que o personagem tá fraco. Tenho certeza que ele tá fraco. Certeza que tá fraco em alguma coisa. Tô morrendo mais que Dark Souls isso aqui. Já chega a tomar pancada esse bicho. Thank you.
Fala, Léo. Vai, dá não, velho. Dá não, cara. Essa gosma não dá pra bater em cima, não? Será? Deixa eu ver aquela coisa aqui. Será que dá pra bater nessa gosma, não? Tá doido, cara. Tá foda. Se não fosse a mãozinha dele, dá pra se pancar até a morte, mas... Esse aqui é o jogo é foda mesmo, o jogo é difícil. Esse aqui é de arrancar a cabeça mesmo, filho. Esse aqui é de arrancar a cabeça, porque eu falo só uma coisa. É difícil pra caramba, cara. Difícil demais. Celeste, né? Pois eu vou ver Celeste. Isso aí que é foda, essa patinha dele que é foda. Não dá pra se ver essa carniça. Ai, que desgrama. Não dá, não desvia não. Desvia, não bate não. Ah, tô tomando tudo esse jogo, velho. Ah, vai mais. Você vai mais umas 30 vidas isso aí. Vamos lá, vou desistir não, vou tentar. O jogo é, a vantagem do jogo é isso, tem que tentar, ué. O problema é que ele não tem uma sequência, ele faz tudo aleatório. Aí tem que ficar esperto. Vou fazer um negócio aqui antes. Pera aí. Agora vai. Olha o povo me ligando aí. Só um minuto aí, pessoal. Só pegar o telefone aqui.
Jesus Cristo. Rapaz, eu botei no modo TV aqui pra ver se tá tudo ok. Não, não adianta ver no YouTube. Eu vendo no YouTube, eu quero fazer o que eu tô fazendo aqui, ó. O negócio é esquivar no tempo certo. Vou tentar de novo aqui, ver se vai dar certo. Bosta, velho, que saco. Vou fazer isso, seu burro. Vamos tentar, vamos ver. Não vi nada, velho. Ele some atrás do bicho, cara. Eu não vejo nada. Bosta. Some atrás do bicho, eu não vejo a porra do cara atrás, não. O jogo é bonito. A trilha sonora é muito boa. Tem uma historinha bacana, mas os chefes, cara, puta que pariu, botaram os chefes foda demais, cara. Tô jogando direto na TV aqui, tô achando melhor, bem mais rápido. Thank you.
Nossa, três direto. Matei! Matei! Porqueira! Porra! Sou persistente, meu amigo! Não entendi isso não! Caraca, meu! Tá doido? Bicho chato! Vou salvar aqui pra poder. Agora eu vou lhe dar uma pausa pra jantar. Vou fazer um negócio rapidinho. Dá uma pausa pra jantar, beleza? Tomar café enquanto. Você vai tomar café enquanto isso eu vou. Tomar café, eu vou jantar ali. Vou salvar aqui rapidinho. Salvar aqui. Tá lá dentro mesmo. Vai lá, chuchu. A gente já volta aí, pessoal. Só salvar aqui e já jantar ali. Ah, ancestral. Aí, salvando, atualizando. E já voltamos aí, meus amigos. Beleza? Passando, tá vendo? Persistência.
Voltei, eu cheguei para voltar, vamos voltar. Voltei nessa bagaça, tá tudo escuro, tá tudo escuro. Cachorrinha, aplicativo da Twitch fechando, olha que beleza. Bora, let's go, bora passar raiva. É disso que a gente gosta, passar raiva. É passar raiva, meu irmão. O que foi, Luna? Deita aqui, vem cá. Dá oi pra galera aí, ó. Oi, pessoal, tô aqui com o papai. Meu papai. Deita aí, tô quietinha. Deu? Tô voltando. Incrementando em cima dos outros, você é mais um curioso que parece. Quen on in, meia. Rapaz, esse bichinho é chato, hein? Já agora esse bichinho é chato pra caramba mesmo, hein? Lá vamos nós! Matei. Já fui. Esse caminho ali não fui não, ó. Ali não dá passar não, que é um elevador. E ali, eu acho que esse caminho ali também fui não. Vamos pra lá. Vamos investigar. Caminho ali pra cima que eu não fiz não. Tô mexendo o fio aí, hein? Todos os jogos que eu for zerando, eu vou colocando na minha banner lá da tela principal, hein? Em que você chora aqui, meu querido? Tá chorando por quê?
aí, aí. Que doido. Ah, vai acordar ele. Deve ser pra acordar ele, quer ver? Não, eu só vacilei ele. Ele tá mais rápido. Deu retardado de novo matar ele. Nossa, mãe! Nossa, essa puladinha dele arranca duas máscaras ali. Bati nele, ó, vocês perceberam ali, ó, eu bati nele e não recarregou a energia ali não. Tem que ser muito bom aqui, tá? Vou tentar mais uma vez, senão eu vou passar a fazer o que o jogo tá fazendo aqui, ó. As bolinhas de cima. Vou fazer o normal.
passa ao redor dele. Tudo liga aqui. Pode ver ele entrar por um lado e pro outro. Dá não, deixaria ainda não, nem se quisesse. Depois eu faço isso ali. Só um minutinho, pessoal, fazer um negócio que a mãe tá pedindo aqui, rapidinho. Fazer um negócio pra esposa que pediu. Já volto aí, estou só transferindo um pagamento aqui.
Rapaz, não acho não, hein? Deu esse código aqui. Não tem esse cobre, não? Juliano? Duas carinhas. Não entendeu? 45 elbos. Eu vou mandar para outra pessoa. Manda pro Pablo lá e ele dá ela. É pé com ele. Manda mensagem pro Equipe aí e pergunta se você tem encontro com Santander. Santander aparece. Pode tirar aí. Ali fechada.
aqui eu volto. Lá em cima tem mais uma coisa. Fazer não, vou lá pro caminho verde. Caminho verde é só seguir reto. Caminho verde. Pede PicPay. Mercado Pago, me dá, pede Mercado Pago. Tô tapado. Ai, Jesus Cristo. Nossa, velho. Quase que eu morri, ó. PicPay. PicPay não, Mercado Pago. Não é Pix, não. É normal. Aqui você consegue bastante egos. Vou lá em cima, quero ver quantas minhoquinhas tem na graça ao rei.
Caminho verde. Mandei lata. Aqui tem muito lugar pra ir, ó. Muito lugar pra ir. Tinha até um negocinho pra pegar aqui embaixo. Vamos por cima, vamos lá pra cima primeiro, né? Esse aqui que tem um negocinho. Essas plantinhas chatas, não, não é que não, né? Thank you.
câmera. As vidas extras. Não tem nem o jogador pra ir mais longe. Eita. Ah, cara. Ai, Jesus Cristo. Outra área. Penhascos vivantes. Oh, beleza. Tem tempo não, né?
Me que no escuchen. É muito sério, hein? Vamos lá pra baixo. Mas eu vou só entrar aqui e voltar aqui já reserva. Tô faltando uma. Vou salvar, né?
voltar a ser lugar. Aqui embaixo, ó. Prontito. Acho que eu vou encerrar a live. Pera, valeu. Valeu pra todo mundo aí. Um abraço aí. Obrigado.